Habla, ponga muita atenção. Sempre quando Deus habla, Ele habla para nosso benefício, nunca para o malefício. Amém? Amém? Nunca. Quando Deus habla, por exemplo, de te perdonar, quem tem um rencor, quem tem um ódio, sente como se Deus sente seu cara hasta queimar. Não é verdade? Quando você está cometendo algo que na prédica é o que você está sendo, não é para que você se esconda, huia ou abandone Jesus ou você salga da igreja. Ai, eu senti que o pastor falou tudo comigo. Não, eu não falei. É o Espírito Santo que está falando com você. Amém? Amém. E se você sente, eu lhe digo isso, mire-me a mim. Eu lhe digo isso porque eu estive sentado muitos anos aí, escutando a palavra de Deus. E havia palavras que o pastor predicava que parecia ser um ladrilho que ele tocava em minha cara. Entende? Que dava ganas de eu me esconder abaixo de la cia, assim, de minha cara. Por quê? Porque toda a prédica era para mim. Mas sabe o que passava? Quando eu entregava aquele pecado que a prédica tocava em meu coração e eu decidia não fazer mais, o pastor predicava e aquilo já não me doria mais. Por quê? Porque eu já estava em paz, eu já não fazia mais aquilo. Amém? Então isso significa dizer o quê? Que eu fui liberado por la palavra. Amém? O Espírito Santo me convenceu. Não foi o pastor que me convenceu. Foi o Espírito Santo. Então, pouco a pouco, eu tinha com minha madre cada santo maior que eu. Um quarto era solo de santos, por exemplo. Era solo de santos. Eu não tinha quarto, os santos tinham. Às vezes eu tinha hambre, mas minha madre colocava os melhores frutas para os santos, supostamente. É dizer, hoje eu entendo que era uma estupidez. Era na brutalidade, digamos assim. Porque nós outros fomos botados para lá fora da casa. Um dia chegamos, todas as nossas coisas estavam para fora da casa. Haviam cambiado a chapa da porta. E nós outros em la miséria. E por que que os santos não nos deu livramento? Cada vez que servíamos a Ele durante anos, cada vez mais na miséria, cada vez mais com problemas de saúde. Minha madre até chegou a contrair um câncer na época. Mas nós outros buscávamos Deus de quê? Como disse no Salmo 115, depois te leio a Bíblia. Deuses que têm olhos e não veem, boca e não abrem. Nariz e não é, manos e não palpa, pés e não anda, nem sonido sai de sua garganta. Aí Deus habla assim, e tal qual que são formadores destes deuses, e os que adoram também se tornam igual a eles, que para nada sirve. E pode ler em qualquer Bíblia, Salmo 115. Você pode ler também em Isaías 46, versículo 9, quando habla sobre a loucura da idolatria, da gente que agarra do mesmo tronco de árvore para calentar-se, é o mesmo que acha um Deus, se postra e diz: esse é meu Deus. Entende, senhor? Então, é muitas palavras que Deus traz. Por quê? Porque Deus quer assim coisas grandes em sua vida, sanar, liberar, restaurar. Mas seu coração tem que ser totalmente de quem? De Deus. Sua vida tem que ser totalmente de Deus. Mire para mim e mire para meus braços e para meu coelho e para meu carro e veja qual cadenita que eu cargo. Qual é a coisa que eu cargo? Qual santo que eu cargo? Não cargo nenhum santo. A hora de eu te pergunto, tenho saúde? Tenho um matrimônio bendecido? Tenho paz? Tenho o Espírito Santo? Tenho os frutos do Espírito Santo? Tenho vida para passar para as pessoas? Esse é o Deus que eu sirvo. Amém? Amém?
Ele não está colgado aqui, ele não está colgado aqui, não está na bilheteira, ele está dentro de mim. Amém. E ele quer estar dentro de você também. Quem entendeu isso? E ele pode vir dentro de você a hora se você decidir derrar essa bolsa e você buscar para que ele entre em você agora, nesse momento. Amém? Você que quer isso, coloque a mão no seu coração, cerre os ossos. Ó Senhor, meu Deus e meu Padre, em nome de tu Hijo Jesus, meu Deus, nós lhe agradecemos por mais uma oportunidade que tu nos has dado de não permitir nenhum de nós morirmos sem conhecer de tu poder e de tu palavra. Porque eu estou seguro, está escrito, aquele que vem a mim, de maneira nenhuma o rechaçarei. Então, seus Espírito Santo, essas pessoas que já têm sua idade avançada, pero não perdem a oportunidade de conhecer de tu poder, de tu amor, de tu Espírito, e que também está ahorita de braços abertos para receber esta bolsa de pecados. Agora, meu amigo, você que quer entregar algum pecado que você sabe que está desagradando a Deus, algo que você se identificou com o que hablamos, então se você pode agora entregar para Ele, aí em sua oração, com seus lábios, diga para Deus agora, ó Senhor, eu entrego para Ti este pecado, esta idolatria, este rencor, este ódio, este mal que eu cargava. Pode falar com Deus aí a hora que Ele te escute. E quando você habla, é quando você estiver passando para Ele toda a bolsa de pecado, tudo aquilo que não agrada a Deus. De repente, você é uma pessoa que quer se entregar a Deus, mas você é uma pessoa que queda dudando, pensando o que sua família vai dizer, que sua religiosidade vai dizer, que a gente vai dizer, porque se você aceitar a Jesus e não depender mais de um pedaço de palo, de pedra, de metal, de gesso, de ouro, de prata, o que seja, mas você aceitar o Senhor Jesus de verdade em seu coração, meu amigo, você tem medo que sua família vai a rechaçar e vai a gritar com você, ou você prometeu cargar esta religião a tua madre, a teu padre, hasta a tumba, porque se você carga ou cambia de religião, você vai ser uma pessoa traicioneira. Não, meu amigo, minha amiga, Deus, Ele lhe perdona, não importa o que a gente diga. Você pode agora mesmo ser livre, porque quando você entrega todo o pecado, junto vão as enfermidades, junto você está entregando os problemas sentimentais, problema familiar, problema de ordem espiritual. Então você receba a ordem neste momento, por la fé, la sanidade, la liberação. Ó Espírito Santo, trai-me, Padre, por la fé, agora, la bendição a tu povo. Meu Deus, bendice aqueles que creem nesta oração, aqueles que se entregam, trai la salvação a estas pessoas que creem e que aceitam esta palavra, meu Padre. E venga, meu Deus, agora.